Oi, gente. A carta do dia. A carta do dia, eu vou usar a magia das bruxas. Uma palavra de conforto, de direcionamento, um videozinho bem rápido, só para falar um oi para vocês, né? Vamos ver aqui. Ai, tá grudado. Que palavra eu tenho hoje para vocês? Hoje, final de agosto, última semana do mês, luz. Não traga a escuridão do outro para você. Cada um tem seu tempo para encontrá-la. Nem todos estão dispostos a olhar para a mesma luz que você. Gente, cada um é um. Cada um faz o que quer. Cada um é o que é. Cada um segue o seu caminho. Cada um tem o seu predestino. Cada um tem seu destino, para quem acredita em destino. Cada um tem o seu karma, seu dharma. Entenda como quiser. Porém, eu penso assim, nós temos o dever de jamais colocar mais lenha na fogueira, e sim trazer a luz. Como? Sabendo escutar alguém que está nervoso, irritado, quer desabafar, desabafa, quer chorar, chora, tô aqui, só vou ouvir. Às vezes, somente a nossa presença, o sentar do lado e ouvir a pessoa contar o que está acontecendo, desabafar, pedir um conselho. Conselho não se dá? Ouça, somente ouça. Observe, olhe, abrace, acolha. Seja luz, é o que veio na mensagem de hoje. E essa mensagem, ela é intuitiva e atemporal. Se veio, foi porque a espiritualidade quis me usar para passar para vocês. Me desculpa que eu enrolo, às vezes vem tão rápido que atropelo. Então é isso, seja luz, como diz o ditado, seja uma alma abraçando outra alma, ok? Por isso que quando a gente abraça, a gente tem que abraçar forte, coração com coração. Os nossos abraços devem ser abraços de alma, abraço de urso, ok? Beijos, que essa mensagem cale fundo no seu coração. Gratidão.